lamento demoníaco. Algo perturbador, não? Já pensaste sobre o aspecto que costumava ter quando os ancestrais viviam aqui? Não és como os outros, Nora. É o que me costumam dizer. Chefe de guerra. Os batedores viram acampamentos inimigos nas ruínas, guardando o acesso ao anel de metal. Então devíamos atacá-los primeiro. Garantir que não causam perigo. Concordo. Eliminem os acampamentos. Os inimigos no anel de metal nem vão ver-nos a chegar. Eu trato dos alarmes. Enviamos valentes a cada acampamento para ficar à tocaia. O que começares, eles acabam. Teria de deitar algo fora. Thank you.
Quem? Eu? Ela vem aí! Nossa presa foi vencida! Aí vem a chuva. Mais do que preparada para lidar contigo. Ah!
universo que é seu! Vencemos! Pelos Nora! Contem sempre com os Nora! Aceito a vitória. Vou guardar isto. Yeah!
melhor guardar isto. Já tratámos dos acampamentos. Hora do anel de metal. Os muros altos protegem o inimigo. Vamos ter de escalá-los. Debaixo de fogo, se necessário. Tenho outra ideia. A base tem um ponto fraco. Deixa-me ir sozinha para explorá-lo. Se conseguir, vou abrir um buraco naquelas paredes grande o suficiente para a incursão inteira entrar. Parece um bom plano. Desde que possa ir contigo. Uma chefe de guerra ficaria grata por ter dois soldados tão audazes como vocês. Sim, Varl. Vai com ela e dá-lhe apoio, mas... tem cuidado. Sim, chefe de guerra. Terei. Vão já. Aguardamos o vosso sinal. Tens um plano, certo? Seguiste-me até agora? Mesmo até às ruínas? Pensei que confiavas em mim. Sim, mas... como é que sabes que esta base tem um ponto fraco? Tem paciência, Varl. Vais saber em breve. Agarra a minha mão. Aquilo à direita é teu. Mas que... Não me perco de vista, irmão. Fora do seu caminho, por enquanto.
Ouvi qualquer coisa em cima. É, sai da linha de fogo! Companhia! Ali. Estás a ver o abrigo coberto? Estás a ver os corruptores? Foca-te, Varl. O abrigo está cheio de flama. Um depósito inteiro. Se o detonar, a explosão destruirá aqueles corruptores e derrubará também o muro. Uma abertura para os Nor entrarem. Não consigo acertar daqui. Temos de chegar mais perto. Eu chego perto. Tu volta para trás, conta o plano à Sona e leva-os para esse lado do anel. Eu trato disso. E quando o muro cair, serei o primeiro a passar. Agora basta garantir que tudo segue o plano. Se conseguir ser silenciosa, tudo será mais fácil. Preciso encontrar o ângulo certo para acertar na flama. Uou! Thank you.
encontrarmos Meridiana, a decadência acaba. Fui vista. Tenho de chegar àquela flama depressa. Devo conseguir acertar na flama daqui. Mãe Absoluta, vê a nossa vitória. A dívida de sangue foi paga. Recorda este dia, valente Nora. Dos teus lábios aos ouvidos da deusa. Sim, lembra-te. Nora, preparem-se para sair daqui. Já fizemos aquilo que queríamos. Acabou. Não vão poder matar mais ninguém. Assassinos, a corrupção, fazem todos parte do mistério que quero resolver. Onde o rastro me levar, eu vou.
Vou necessitar disto, entretanto. Se há luzes de máquinas através das árvores. Contigo, caçador? Boa. Como assim? Estava a caçar. Há quem vai dar ao meu. Tinhas mencionado uma. Quando parei, por um momento, foi então que as matarei. Não vou. Mas por um. Tem de ser. Onde posso encontrar? Como disse, não. Então descreve o sítio. És esperta. Está bem, mas lembra-te. Eu não encontrei a minha faca. Talvez esteja na hora de ser picada. És a exploradora. Quem me dera ter-te. Mas tu? Onde é que queres chegar? Existem coisas. O que? Eu tenho medo. O que está. Depois. Encontra. Mas no escuro. O bando está. Foi-se. Diz-me o que. Em. É. Não tem.
olhar para as máquinas corrompidas. Para a próxima, não me esqueço do decreto das matriarcas. Valente! És uma valente. Precisamos de... Há muitos... Quando a vi... Não há vergonha. Não, mas... Confias assim. Depois do que... Se puderes... As... Ah, este... Acho que... Então, bem, mas obtive... Foste... Depende... Os... Sobre... Ele tem... Foste pronto... Depende... Os... Sobre os territórios... Ele tem... Como ganhar... Eu... Se pensas... Tentas... Pro... Só... Con... És a prim... Se conseguir... Considera o feito. Para as defesas aguentarem. Chefe de guerra, Son. Se os... Ainda... Estou a... Muito bem. Já tenho... Ótimo. Agora fica a faltar uma lente. Também preciso de flechas de sinalização na... Se quiser. Curiosidade para o senhor. Não vou ler. Máquinas a atacar. Cá está ela. Nunca vi nada assim. A heroína do Lamento Demoníaco. Então, tu és a Aloy. Os membros da incursão falaram de ti. A Uma delas, talvez. És a Maria. A capital dos Kaja? Podem tentar. Não, deixa-me explicar. Há uma fortaleza Kaja que divide o Oriente. Supostamente, os... Então, se eu destruir as máquinas corrompidas, eles abrem a fronteira? Em princípio. Quem disse que precisava de os... Vais abrir caminho... Sou boa com um arco. Para o teu bem? Então, enquanto... Sim. Que al... Outra... O que lhe aconteceu? A guerra. Os Norah, mesmo agora. Até onde? Via o as ma... O fogo. Exceto se as matriarcas falaram. A coroa. Sim. Quando é um lugar. Não é mais. Parece ser um. Então és a boa. A coroa. Estar alto. Tu não sabes. Quase não. Isto já não. Não estás a tentar estar alto. Tenho direito. Está. Que a mãe absoluta nos proteja. Os caras já selaram o Val para se salvarem da corrupção. Espero que os caçadores tenham trazido para a próxima, não me esqueço do decreto das matriarcas.